De boa, velho. Mais um vídeo aqui pra vocês. Já vai deixando seu like, se inscreve no canal, comenta aí o que vocês gostaram do vídeo. E, velho, pra não esquecer, sábado e domingo, também de terça e quarta e quinta, vai ter tudo live. E sexta, sábado e domingo, tudo acelerado rumo ao mestre, rapaziada. Eu faço live lá no Animo. Tá ligado? Só escrever lá, Matheus Felipe, que você já vai ver tudo. Deixa eu trocar a minha skin, velho, que já enjoou a skin. Trocar de personagem, né, rapaziada? Rapaziada, vamos botar falando aqui. Eu e o meu Duque, é Solé de João, né? Eu tô num clã, por isso que eu mudei de nick. Eu tô num clã que tem que colocar. Meu nome é Felipe, tá ligado? Então eu tenho que colocar Felipe Mito. Tipo, meu amigo se chama Luiz. Ele colocou Luiz Mito. Então, rapaziada, isso eu vou explicando pra vocês durante a partida. Vamos tentar dar um boiar aí, velho, que eu só tô perdendo ponto. Mas no próximo vídeo eu acho que eu vou estar uns Platina 2, Platina 3, porque eu vou jogar com o Solé de João. Porque ele tá no curso, né? Ele já voltou. Agora de pouco. Porque eu tava fazendo. Acabei de fazer outro vídeo. Daqui eu não vou postar, eu acho que hoje mesmo. Hoje. Eu tô postando aí às 5 e 4 da tarde. Quem não me segue no, nas redes sociais, segue lá. É Matheus Felipe Barros no Instagram. E é isso, pô. No Facebook é Matheus Felipe. Vamos jogar uma partidinha aqui. Modo ranqueada, né? Só pra matar esses pupoquês aí. Pegar uns azeite pra temperar minha salada aqui. Porque, né? Rapaziada, Solé de João. Ele começa a jogar. Vai lá no canal dele, se inscreve. É Solé de João. Tem gente que coloca lá. Solé de Matheus. Nossa, eu fico bravo com essas coisas, velho. Do nada, aí eu falo, sou LED de 1. Rapaziada, vamos ativar meu token aqui. Eu vou falar pouco durante a partida, porque eu sei lá, tô rouco. Deixa eu começar aqui, pulando infarto. O Thiago, o Chá cair safe, né? Tomara que não caia ninguém lá. Nem sei se lá é safe. Rapaziada, quem sabe eu jogo Free Fire, temporada 1. Jogo Fortnite, mas Fortnite comecei na temporada 7. Se vocês quiserem que eu gravo vídeo de Fortnite, comenta aí. Quiser de. Não, PUBG eu não jogo. Odeio PUBG. Quem odeia PUBG, comenta aí, velho. Porque é muito bosta PUBG. Dá de matar quem criou esse PUBG. Foi mal, rapaziada, que gosta aí de PUBG. Não é pra. Tá ligado? Ou falar mal mesmo, mas é que eu não gosto. Vocês, eu não gosto, odeio PUBG. Prefiro Fortnite ou Free Fire? Dale fuga. Eu vou dar uma fuga aqui. Quase que ele tá no modo ranqueado, né? Não quer morrer agora pra perder 50 pontos. Vou dar uma fuga aqui com esse jipão. Jeep, caminhonete, mesmo todo mundo. Tinha aquelas coisinhas ali. É logo, tomei mó tanto de dano, cara. Eu acho que tava de SVD. Tomara que ninguém luteou aqui, velho. Deixa eu ver se eu escuto o passo, não. Tá de boas. Se tiver muito lag, é porque meu vídeo tá enviando, tá ligado? Não sei se tá com muito lag, mas suave. Rapaziada, eu tô muito à vontade de fazer vídeo, velho. Essas férias todas, vai ser um vídeo cada. Dois vídeos cada dia. Pode ir pra. Quem não gostar, não tô nem aí. Só deletar aí, tchau. É tchau pra quem namora. MP40, papai, por que fazer isso?
Badoleiro, badola, badoleiro! Com pouca bateria, mas se foda. É tchau pra quem namora. É tchau pra quem namora. Você é do meu primeiro vídeo que tá lá, velho. Foi mal. É que eu bugou todo meu celular aí. Eu não consegui. Não saiu o áudio, velho. Fiquei muito bravo mesmo. Mas, de boas. É tchau pra quem namora. Vem fazendo a posição. É poucas baladas. Poucas baladas. Isso daí é boa, filho. Tchau pra quem namora. Se precisar de bala de SMG. SMG. Tchau pra quem namora. Tchau pra quem. Tchau pra quem. Tchau pra quem namora. E aí, papo. Rapaziada, alguém fala um funk aí pra mim escutar. Por causa que eu tô meio sem funk, tá ligado? Sou de funk novo. Sou de funk novo. Só tô com uns velhinhos aí, mas não dá nem pro gasto. Entrando sua casinha aqui, velho. Aqui. Ficar aqui um pouquinho, velho. Beber uma água ali, rapaziada. Já volto. Vou dar um corte aqui rapidão. E aí, rapaziada, voltei, rapaziada. Vou esperar um pouco ali. Mas eu vou parar de falar um pouco aqui, porque eu tô com a voz meio ruimzinha. E daqui a pouco eu volto com vocês. Rapaziada, calma aí que eu tô meio cuidando dessa casa aqui. Quero morrer rápido. É tchau pra quem na mora. É tchau pra quem na. Não, que é a panelinha aqui mesmo. É poucas palavras. Nossa, rapaziada, vamos pra treta, que não me faz de treta não, mas vai pra elas. Olha lá atrás, rapaziada. Fazendo ele correu.
rapaziada. Mas suave, né? Jogou bem. Se eu matar o Felipe, vai ser uma cagada. Faz 21, rapaziada. Esse foi o vídeo. E é nóis. Falou!